Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube. O dia a dia de uma mecânica especializada na manutenção das 4x4 do nosso Brasil varonil. E se você assistir 3 vídeos nossos, dependendo de tanto que você gosta de caminhonete, se você assistir um vídeo nosso, você se transforma em fã desse canal. Ah, se transforma em fã do canal. Muito bem, moçada do BDA, olha o que nós temos ali. Revisão brutal de uma semi-garbosa 3.0 aspirada, moçada. É isso aí. Olha só que interessante. Vamos lá, que vocês gostam de ver é caminhonete, né? Vocês me acham legal, mas vocês preferem a caminhonete. Olha aqui, o que é serviço dela? Olha só o tanto de serviço aí, olha aí, ó. Será que é brutal? Quilometragem, 222 mil. Netão, será que é só isso, moçada? Eu não sei, o que está no painel é isso. Se é, se não é, como é que a gente vai saber? Olha o freio traseiro, como é que chega aqui, moçada? Todo famoso estrupiado. Não tinha mais cilindro de roda. Olha lá. Tem cilindro de roda, tá tudo estrunchado. Com certeza tá isolado essa roda aqui, cilindro de roda. O tanque, moçada, tem que você tirar esse tanque fora e lavar ele. Dá uma olhada, como tá sujo esse tanque. Se tá sujo por fora, imagina por dentro. O problema de lavar esse tanque, eu vou explicar pra vocês qual que é o problema. Vou explicar. O problema é esse tanque é metálico. Se lavar ele, tem muitas chances de a gente soltar a ferrugem, soltar os ferrugens internos e parar lá no pescador. Complicado, moçada. Chega um momento que algumas coisas complicam. Suspensão vai ser feita completa, tá vendo? Vai ser feito totalmente. Tudo desmontado aqui. Já tirou a manga de eixo fora. Desmontou o cubo. Vamos trocar tudo e mais um pouco. Aqui, do outro lado. Mesmo ainda tem a manga de eixo ainda, certo? Lembra aquele review que eu fiz da Hilux do Apocalipse? Lembra aquele review? Esse review aí que tá no canto, ó. Esse vídeo aí no canto. Pois então, o parafuso que espanou naquela caminhonete é esse parafuso aqui, ó. E ele tem a mania de espanar, porque ele tá sozinho aí, tá vendo? E aqui por baixo, ó, bem aqui assim, ó, entra terra, pega na rosca dele, quando você tira, sempre corre esse risco de espanar. Já peguei alguns acontecendo isso. Se espanou, moçada, complicado, hein? Complica o meio de campo. Alguma das soluções é fazer, acabar de furar e botar um parafuso passante aqui, né? Furo e põe passante. Ou tenta limpar a rosca. Mas se não, você tem que tirar a cabine de cima para fazer um macho ali para passar. Já pensou desmontar a caminhonete para fazer uma rosca? Pois é. Por isso tem que durar muito, né? Aqui na traseira são dois parafusos, tá vendo? Na traseira aqui são dois parafusos segurando a bandeja superior. E na dianteira ali só um. Esse um aí, esse que eu tô mostrando agora, é o famoso que ele tem a mania de estragar a rosca. E aí, meu amigo, espanou a rosca, vai pro espaço. Caixa de direção vazando também. Olha, vazando a caixa de direção. Essa caixa de direção da Hilux modelo garboso e semi-garboso, que é rosca sem fim, esse modelo troca o reparo e fica bom. Da Hilux 2005 em diante, que é pilhão de cremalheira, não fica bom. Não fica bom, beleza? Olha o defeito aqui, moçada. Vocês estão vendo aqui uma folga entre a bucha e a bandeja? Olha aí. Algumas vezes pode ser que a bandeja já estragou. Aí tem que trocar a bandeja. Mas a gente só descobre isso desmontando. Levanta pra mim, Eugênio, por favor. Então, moçada, tá aqui garrado na orelha dela. Milionário e muso. Mas tá na hora do café agora? Fritaram o ovo, moçada. Hoje tem ovo. Hoje foi dia de compra. Hoje foi dia de fazer o rancho lá no mercado, né? Aí no dia de rancho você sabe, né? Vem mortandela. Lembra que o seu pai vai no mercado? Lembra quando você era criança? Tinha pai no mercado? Aí o dia que chegava no mercado tinha iogurte, banana, queijo, presunto, salame, mortandela, não tinha? Pois é, que nem hoje aqui. Fui no mercado, tem mortandela, tem doce de leite, tem ovo, eles fritaram ovo, entendeu? Aí dura o quê? 2, 3 dias, aí depois volta pão com manteiga. Igual o caso aí. Na nossa casa não é assim? Então. Mas vocês viram aí, vira e mexe, alguém sempre traz traz alguma coisa de casa. Moçada, olha aqui, pelo menos o amortecedor
Olha aí, moçada, olha esse vazamento. Olha o vazamento que tá aí nesse cárter, moçada. Vou ver certinho que não fazer aí. O amortecedor, pelo menos, é Caiaba. Foi trocado. Tá com cara de novo, ó. Caiaba. Esse modelo sempre garboso e garboso, moçada. Amortecedor Caiaba, tá? Eu coloquei na garbosa, na dianteira. Retentores. Retentor do peão dianteiro vazando. Olha aí que vazamento. E como eu mostrei e falei pra vocês, o tanque, moçada. Olha aí. O tanque. Olha o cabo de freio de mão. Tá só... só o... Aqui vai ter, rapaz, pra... Bom, se bem que o dono do carro mandou priorizar mais a parte de máquina dela mesmo. Motor, câmbio diferencial, suspensão. Beleza. Vamos fazer um serviço Top Gun. Essa modelo semi-garboso. Vai ser trocado um monte de coisa, moçada. Vocês vão ver, vocês vão acompanhar aí. E aí a gente vai mostrando pra vocês tudo. Espero que nesses vídeos aqui vocês tirem suas dúvidas de manutenção, tá? Quem é amortecedor dianteiro tem Caiaba pra colocar. Pode colocar, coloquei na garbosa. E, enfim, vamos ver certinho aí. O pessoal, a moçada do BDA fica me perguntando marca de peça. Moçada, eu não vou falar marca de peça, moçada. Se aparecer no vídeo, apareceu. Agora pra me falar, não vou. Moçada, nosso canal, graças a Deus, Pai, em nome de Jesus, muito obrigado, está com 500 mil visualizações mensais. Nenhuma marca não liga pra gente pra fazer uma parceria, pra mandar umas peças de brinde. Você não precisa pagar, vamos dizer, não, manda umas peças de brinde, umas camisetas. A Repsol, por exemplo, faz isso. Entendeu? Então, o óleo Repsol, nós temos parceria, temos toda a assessoria deles, técnica, suporte técnico, temos tudo. Então a gente fala que o melhor óleo é o Repsol mesmo. Se não é o melhor, tá nos três melhores do Brasil e do mundo, eu diria. Então, moçada, se você vê, a qual marca eu recomendo? Eu não recomendo nenhuma, não. Eu sei quais são as boas e quais são as carniças. Olha aí, moçada, falando em caminhonete, falando em coisa boa, falando em marca boa, moçada. Olha a foto, Oscar goes to. And the Oscar for best picture is presented to... Muito bem, moçada, deixa o pessoal trabalhar aí, vamos desmontar mais. Tá vazando também no diferencial traseiro, olha aí, retentor de diferencial traseiro. Aqui, uma coisa interessante nesse diferencial, a gente vai ter que olhar ele, se a flange do peão, que é essa peça aqui, ó, que entra pra dentro aqui, até aqui mais ou menos, não tá desgastada. Vamos tirar tudo fora aí, vocês vão acompanhar certinho. E o pessoal me pergunta assim, Netão, dá pra tirar o rolamento central do cardan? Olha aí, ó, tiraram, ó. Já tiraram o rolamento central do cardan dessa caminhonete aí, tá vendo? Foi removido. Eu prefiro o original. Vocês sabem que eu sou puritano. Nesse quesito eu sou puritano. Eu prefiro tudo original, moçada. Certo? Aí colocaram um cardan só. Mas sempre, todo cardan tem que ter luva espiga. Sempre. Se não tiver luva espiga, a suspensão não trabalha. Vai ficar, não vai trabalhar de jeito nenhum a suspensão. Beleza? Então é isso aí, moçada. Revisão brutal do modelo semi-garboso 3.0 aspirado, galera. Pessoal, você me pergunta aí, Netão, mais informações. Vamos falar, eu irei fazendo esse serviço e dando informações para vocês, beleza? Revisão brutal, todo mundo agarrado na orelha. É isso aí. Você sabe que o que é uma verdadeira debulhada? Você já viu um carro desbulhado? Sabe quando aqueles mecânicos destemidos garram na orelha e só para quando está desbulhado tudo? Pois então, é justamente isso que você vai ver agora. Revisão brutal dessa Hilux 3.0 aspirada semi-garbosa. O carro encontra-se desbulhado. Dá uma olhada. Olha só, vamos lá perto. Vamos lá perto, vocês vão entender agora. Olha aí, moçada. Suspensão toda no chão, certo? Tudo no chão aqui, ó. As peças, olha as peças aí do chão. Cubo tá aberto, bandeja. Tudo no chão, moçada. Tudo no chão. Famosa desbulhada. Vamos do outro lado ali. Eu acho que quando eu mostrei, esse outro lado estava montado, né? Pois então, olha isso aqui. Agora tá fora aqui. Esse lado aqui tá mais desbulhado. Era o muso que estava agarrado na orelha desse lado aqui, falar nisso. Olha aí, moçada. Até a bandeja superior desse lado aqui foi arrancada já, ó.
Já tá desbulhado. Dica do Netão, toda vez que você for mexer na bandeja superior, lembra que eu mostrei os parafusos aqui em cima? Deixa eu esticar o pescoço, vou mostrar pra você o buraco do parafuso. Agora vocês vão entender. Olha esse... Nada como a ferramenta. Lembra aquela Hilux do vídeo de domingo de manhã, de um review. Review do Apocalipse? Você lembra? Então, se eu não coloquei o card já aqui nesse vídeo, vou colocar o card agora aqui, certo? Vai ter um card em cima aí, da Hilux do Apocalipse. Lembra que eu mostro que a bandeja superior desse lado aqui, inclusive, está presa por um grampo que o cara fez? Uma engenhosidade até. É meio zero, mas é engenhoso. Então, deixa eu mostrar para vocês o buraco daquele parafuso, onde fica, ó. Por cima do chassi, certo? Vocês vão ver agora por cima do chassi, olha aí. Olha aí, ó. Esses dois buracos aqui, ó. Esses dois, é esse e esse. Fixa a bandeja na parte de trás, certo? E aquele que estragou é esse aqui na parte da frente. Olha ele aí, ó. Esse buraco aí, tá vendo? Perceba que a rosca é no próprio chassi. Se ela estragar, infelizmente... Pra fazer uma rosca aí, olha só. Vocês estão olhando aqui onde tá a rosca aí, né? Olha o coxinho do motor bem aí, ó. Vocês estão vendo? Vou tirar o celular agora pra vocês olharem o espaço. Só um momento. Aí agora, ó. A rosca tá bem aqui, ó. Certo? Bem aqui. Aqui já tá a cabine da caminhonete, ó. Já tá a cabine aqui. E aí fica dessa maneira. Não tem jeito. Se essa rosca estragar... Aí, meu amigo, pra fazer essa rosca aí... Não tem como botar um macho aqui. Não tem como botar uma broca. Não tem como fazer nada. Não tem espaço. A cabine bem aqui, ó. Que espaço tem pra trabalhar aqui? Pra arrumar essa rosca... Só desmontando, tirando pelo menos a parte da frente aí, ó. Mas essa parte da frente para tirar, você tem que soltar os pontos de soldas aqui da alma do paralama. É uma mão de obra, moçada, é uma mão de obra. Certo? É por isso que essa bucha tem que durar muito. Então, moçada, aqui da parte traseira. Ah, moçada, nesse lado aqui, ó, do freio, vocês estão vendo? Tá tudo, digamos, ainda tinha aqui, ó, fizeram um serviço aqui meio zeboso de trocar só a lona de freio, né? Tá vendo aí, ó? No arribite, a lona, certo? Ok, mas o problema é o seguinte. O problema é que hoje em dia você faz isso só essa patinha empenada pode fazer a caminhonete vibrar. Enfim. Inclusive, vocês lembram daquele vídeo da Garbosa, certo? Um vídeo domingo, apagando a luz T-Belt, esse vídeo aqui. Onde eu falo que essa pata empenada fez vibrar a caminhonete. Portanto... Não é mais ideal você trocar só a lona. Não é mais ideal. O ideal é trocar o patinho completo. Porque se ele tiver empenado, você vai ter problema de freio, certo? Então, moçada, tá aqui, ó. Mais um estágio feito aqui. A famosa desbulhada. Eu tô encolhendo o pescoço do pedestal. Então, a desbulhada completa. Vamos... Deixa eu baixar aqui a caminhonete. Pra gente ver o... Em cima ali. Peraí, deixa eu só fazer um negócio dessa Triton aqui e já volto aqui, só um momento. Aí, moçada, olha como esse motor se encontra. A gente percebe que essas caminhonetes, elas andam pra lá de onde o Judas perdeu as botas, né? É impressionante, moçada. Como essa caminhonete... Eu até rio, moçada, porque eu vou falar pra você. Ah, tá vendo essa mancha aí de... Essa mancha aí toda chapiscada aí, aqui no capô, tá vendo? Eu vou falar pra vocês que isso aí foi a bateria que estourou. A bateria deve ter estourado e mandou ácido pra todo lado aí. Geralmente o que acontece é que essas baterias, ó, o pessoal anda sem um suporte, eu vou botar uma correia segurando aqui, tá vendo? E lá na Garbosa eu até coloquei um L assim segurando aqui. Bem aqui assim, ó, tá a polia do ar-condicionado. Aí vai lá, pega na polia... Roça aqui, estoura a bateria e joga ácido para todo lado. Essa também tá com problema de vazamento aqui na correia dentada. Olha aí. Vamos desbulhar essa frente inteira aí, moçada. Vamos ver certinho se vai dar para esses motores a gente consegue arrumar no lugar. Ou será que preciso trocar, remover esse motor fora. Como eu falei para vocês, olha como é que essa água tá suja. Como eu sempre falo pra vocês, cuidado com o radiador de Garbosa e semi-Garbosa.
Água não tinha mesmo. Andando com pouca água. Água. Netão, tem aditivo? Não tem nem água, como é que vai ter aditivo? Então, moçada, nível da água baixo. Aí anda sem água, nível baixo, dá problema no cabeçote. Ah, esse cabeçote é de vidro. Então, moçada, é isso aí. Aí o Zé Frizinho, será que o Zé da Vene, Zé Frizinho fala assim, o Zé da Vene, ah, Netão, coloca, por que que não lavou? Tá, Zé Frizinho, essa caminhonete chegou no guincho aqui, veio de Poconé, uma cidade a uns, bem longe daqui, lá no Pantanal, Mato Grossense. Foi comprada lá e trouxe pra cá pra fazer uma geral, beleza? Olha aqui na garbosa, moçada. Vou mostrar pra vocês aquilo que eu expliquei lá. Tá vendo o compressor do ar condicionado aqui? Aquela já tá sem o compressor do ar, certo? Já tiraram o ar fora dela. A bateria tá bem aqui, ó. A bateria vai correndo. Ela vem aqui, ó. Ela vem caminhando daqui. Ela encosta nessa polia, roda. Pega na polia, estoura. Aí vira essa lambança. Como eu já sei que isso acontece, olha o que eu fiz, ó. Soldei esse L aqui, tá vendo, ó? Um L aqui, ó. Do lado do suporte. Pronto, se a bateria correr, ela vai parar bem aqui, ó. Olha o L aqui, ó. Tá vendo? O L aqui. Aí, ó. Aí, certo? Então, eu já sei que isso acontece. Então, a gente já faz um mecanismo ali prevendo algo que aconteça dessa maneira. Beleza, moçada? Então, é isso aí. Hilux, revisão brutal. Participação especial da Garbosa. Revisão brutal dessa semi-garbosa. Sabe esse barulho? Olha lá quem tá fazendo barulho. Olha ele mesmo. Filho de Dona Salete. Olha lá. Lá na sala de justiça. Aí, moçada. Vamos lá ver? Vamos ver o que, que o menino chinês tá fazendo. Enquanto isso, na sala de justiça. Menino chinês. Olha, moçada, habilidade. Olha que capacidade. Na sala de justiça. Menino chinês, moçada. Olha o protocolo, Águia, moçada. Ele lavou o cubo. Parabéns, menino chinês. Parabéns. Filho de Dona Salete. Sua mãe vai vir aqui visitar nós ou não, China? Ah. Desmoldou, lavou o cubo, tá vendo? Lavou o cubo. Vai trocar aqui os rolamentos, ó, Tinken SKF, excelente marca. Netão, vai colocar rolamento de marca diferente. Rolamento de marca diferente. Não tem problema, moçada. Rolamento bom é rolamento bom, acabou. Entendeu? E aqui, ó, na manga de eixo também foi devidamente lavado, higienizado. O menino chinês. Só que eu tô olhando aqui, menino chinês, você viu o aqui dentro aqui, ó, o rolamento. Aqui tem um rolamento, moçada, tem que tirar e desmontar aqui ainda, tá? Aqui tem um rolamento de agulha aqui, eu não vou ter que tirar ele pra bater ele aqui. Tem uma bucha de bronze aqui. Vamos ver, vamos desmontar ali. Certamente que sim. Toyota Hilux 3.0 aspirada. Modelo semi-garboso. Molhada, olha só, molhada. Molhada, é moçada com... É, vamos lá. Esse motor aqui, moçada, vai trocar o retentor, tá vendo? Tava chegando mensagem do zap, moçada, aí você lê a mensagem e perde o raciocínio, né? Tá vazando aqui no retentor do comando dianteiro superior, vazando tudo aqui e vazando no retentor do virabrequim dianteiro, moçada. Dá uma olhada aí. Certo? Muito bem. Pela cor preta do retentor, eu acho que é daquela marca. Sabe aquela marca? Vamos tirar e vamos ver que marca que é. Mas de qualquer maneira, agora vai ser aplicado o protocolo Águia aqui. Vocês estão vendo? Dá uma olhada como é que está esse motor. Olha aqui o bico de água aqui. Olha aqui como que está aqui. Está tudo pronto, as bandejas embaixo ali para parar o grosso. E vamos dar um talentoso aqui para montar, moçada. É aquilo que eu falo. Mão de obra não se compara. E é impressionante como as pessoas ainda comparam a mão de obra. É impressionante. Mas beleza, moçada. Eu queria mostrar pra vocês aqui. Aqui a situação tá essa frente do motor aqui. Tá aqui o alojamento da correia dentada. Aqui tá faltando só uma moldura aqui.
certo? Aqui tem a moldura e aí já é a polia com a correia dentada aqui na frente. Para vocês entenderem aqui como chega e como vai ficar com o menino chinês agarrado na orelha. Manda bala, menino chinês. E aqui, moçada, deixa eu mostrar para vocês o alojamento do filtro de ar. Olha esse alojamento do filtro de ar aqui, daquela Hilux lá. Quantos anos não é lavado isso aqui, moçada? E eu, a pergunta, quantos anos já trocaram filtro nesse alojamento e não lavaram o alojamento? Só trocaram o filtro e não lavaram. Coloca filtro novo em cima aí, tudo bem, moçada. Com essa sujeira que vocês estão vendo aí, olha só. Então vocês vão ver o protocolo Águia. Esse filtro aí, agora como está, aqui também o outro componente do filtro. E a gente vai lavar, vocês vão acompanhar depois do protocolo aplicado, beleza? Então é isso aí, moçada do BDA. Tá todo mundo aí agarrado na orelha, um em cada carro. Hoje tá todo mundo agarrado na orelha, um S10 aqui, uma Hilux ali, pão de coco, duas Hilux aqui, flashdeg no Corolinha aqui, uma outra S10 aqui. Todo mundo agarrado na orelha. Olha o menino chinês ali, moçada. Olha aí. Protocolo Águia, moçada. Uma forma superior de manutenção automotiva. Senhoras e senhores, eis o protocolo Águia. Moçada, o motor devidamente limpo. Totalmente limpo aqui na parte que estava suja. Aquele vazamento que estava aqui. Olha só, gente, toda aquela terra, aquele óleo grosseiro aqui. Moçada, a partir daqui, o que está incrustado para sair aí precisa de algo diferenciado, desmontar o motor e coisas do tipo, beleza? Tá aqui a moldura que eu falei para vocês, que vai aqui na frente, ó. Aí a partir daqui vai a correia dentada, certo? Aqui vai a polia, chaveta da polia, e aqui passa a correia dentada, entendeu? Vocês estão vendo tudo aqui, ó. Tudo pronto, devidamente limpo, higienizado. Pronto para receber a correia. Protocolo Águia, uma forma superior de manutenção automotiva, moçada. Essa caminhonete há algum tempo já que ela não recebia um serviço nesse capricho aí. Que agora vai, mas aqui eu vou tirar fora, né? Que tem que trocar o retentor ainda, não foi trocado, certo? Vou deixar aqui no carrinho do menino chinês. Então ele vai trocar o retentor ainda e aí vai montar a correia dentada, beleza, moçada? Então é isso aí. Isso sim é uma revisão brutal nessa Hiluxinha modelo semi-garboso, hein, moçada? Que revisão brutal nela, hein? Vamos deixar ela zero bala. 100%. Sem frescura, sem disfarce, sem fantasia, moçada. Vamos deixar ela apta para qualquer serviço, ok? Aí embelezamento, moçada, já é outro departamento. Combinado? Serviço Top Gun. Hilux semi-garbosa, revisão brutal. Ah, moçada, eu esqueci de comentar, né? Essa Hilux tem a carroceria de madeira. Carroceria de madeira nela. Bom, eu não comentei, mas com certeza vocês perceberam, né? Por mais que eu não tenha comentado, é perceptível. Moçada, aqui, ó. Foi removido o diferencial traseiro dela. Olha só como é que o óleo tinha água dentro. Vocês estão vendo? Deixa eu parar aí. Olha aí, ó. Tinha óleo, tinha água no óleo do diferencial. Então, aquilo que eu falo para vocês, uma troca de óleo é sempre muito bem-vinda em caminhonetes, moçada. Sempre muito bem-vinda. Eu mostrei para vocês também o alojamento do filtro de ar, né? Lá no lavador. Lembra como é que tava? Olha aqui agora, moçada. Totalmente limpo. Ah, Netão, e essa mancha aí? Bom, moçada, isso aí já é ferrugem, certo? Vamos dar uma mão de tinta, mas o ideal seria trocar esse reservatório do... esse alojamento do filtro de ar aqui. Esse seria o ideal. Mas, vou ver certinho aqui o que a gente vai querer fazer, beleza? Então tá tudo pronto aqui, limpo, higienizado. Caminhonete toda desmontada, a suspensão. Isso que é agarrar na orelha de um serviço, né? Semi-eixos novos, os dois lados, correia dentada desmontada. Já foi lavado também o protocolo Águia. A carga de direção, como eu já falei num vídeo, a carga de direção do modelo garboso é aqui, ó.
rosca sem fim e acoplado aqui, ó, preso no chassi, ó, tá vendo? Bem aqui, ó. Ou seja, não tem aqueles calços, é só parafuso ferro com ferro mesmo. Brutal. Caminhonete brutal, de fato e de direito. Beleza, moçada? Então esse aí é o status aí. Tá esperando algumas peças agora. Como eu sempre falo pra vocês, moçada. Fiz até um vídeo uma vez, né? Por que que o orçamento sempre fica mais caro? Acho que essa caminhonete aqui é uma S10. E eu explico ali por que que o orçamento fica mais caro. Com certeza, uma revisão dessa profundidade aqui, ou dessa magnitude, é impossível você prever todas as peças que estarão ruins. Porque terão algumas que quebrarão, quando estarão ressecadas e pode quebrar depois. Pode ter uma peça que já está muito ruim, quando você tira ela acaba de estragar, enfim. Então, algumas peças faltaram e vamos passar para o cliente, beleza? Então aí, revisão mais que brutal do modelo semi-garboso. Olha que top. Oscar goes to... And the Oscar for Best Picture is presented to... Hilux semi-garbosa, revisão mais que brutal. Moçada, eu tive que ficar uns dias fora. Nesses dias o pessoal terminou o serviço. Dá uma olhada aí no protocolo Águia. Agora tá tudo montado, ó. Lavou. Ah, o radiador. Aquilo que eu falo, deixa eu ligar o farol. Tcharam. O radiador, moçada. Olha lá, colmeia nova. Foi trocada a colmeia desse radiador aí. Como eu falei pra vocês, Hilux tem que ter atenção com o radiador. Sempre, sempre atenção no radiador. Quem acompanha o canal nunca será surpreendido pelo radiador da Hilux com defeito. Que eu sempre, quando compro, mando olhar ele. Então vocês estão vendo aqui, ó. Tá faltando essa borboleta. Colocamos, ajeitou. Serviço Top Gun. Vamos olhar por baixo. Pode levantar aqui, menino chinês. Moçada, e ele? Tava com saudade minha, ele. Né, que tá com saudade do Chonetão? Não. Fajneg, tá com saudade, Fajneg? Olha, todo mundo com saudade, olha. Tá com saudade, Nilde? Aí, tá vendo, pessoal? Você tá vendo como é que é as coisas? Pessoal, você viu aí? Você viu a Nilde aí? Aí, moçada. Vamos ver por baixo agora aqui. O menino chinês trocou os rolamentos traseiros aqui, né, China? Do diferencial? Não. Só lavou mesmo, então não trocou o rolamento não, moçada. Só deu aquela, tirou fora, lavou, colou. Tá vendo aqui, ó? Colou, lavou aqui o diferencial traseiro. Montou os freios traseiros. Seu menino chinês. Botou um cabo de velocímetro novo, mas o cliente trouxe, não é original. Certo? E aí, moçada do BDA, então a suspensão quase toda pronta. Não, a suspensão tá pronta, que quase toda pronta. Suspensão total montada. Olha aí, moçada do BDA. Onde o protocolo Águia passa, você vê a diferença, moçada. Olha, como eu falar pra vocês, olha onde a gente mexeu e onde a gente não mexeu, a diferença. Então tá tudo montado aí. Moçada. Olha só o radiador. Essa cá direção foi trocada o reparo. Essa aqui é a rosca sem fim. Trocou o reparo dela. Bandejas. Então, moçada, dois semi-eixos novos. Suspensão, tudo novo na suspensão aí, moçada. Quase tudo novo. Beleza? Vocês perceberam a novidade aqui? Olha aí. Freshneck pintou o piso, moçada. Dá uma olhada aqui, beleza. Ficou. Não sei se foi no vídeo dela mesmo que eu mostrei que a gente tava pintando, ó. Agora pintou, ó. Aí pintamos esse lado aqui, certo? Agora a gente vai se programar pra gente pintar esse lado aqui, ó. Daqui pra lá. E pintar ali, ó. Então tem que ir pintando por parte. Beleza, moçada? Então aí, revisão mais que brutal. Ah, o tanque também. Foi trocado o tanque, China. Eu não, né? É, moçada, aquilo que eu falei, ó. O tanque foi trocado, trocado de plástico. Vamos ver se aguenta. Beleza, moçada? Aquele que tirou não aguentou, não. Então teve que trocar o tanque.
Então é isso aí, moçada. Deixa o menino chinês trabalhar. Aí ele aí, menino chinês. Tava com saudade de Chodetão. Você viu aí? Vocês escutaram um barulho, não escutaram? Adivinha quem tava fazendo barulho? Só que ele saiu daqui agora. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Vamos esperar ele chegar aqui. Faz o barulho aqui. Sabe quem? Quem? Você sabe quem estava fazendo barulho aqui nesse lugar aqui? Encolhendo essas molas? Você sabe quem? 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 Ele mesmo! I found my thrill. Muso! Ô Muso, com saudade, Muso? Saudade, né? Vida aí, ó. Dá um abraço aí pro pessoal aí. E saudade, tio Netão, você não ficou, não? Fiquei também. Só a Nilde que não ficou. Então é isso aí, moçada. Revisão mais que brutal da Hilux semi-garbosa, beleza? Cheguei agora de viagem. Vou ver o que tá acontecendo aí nos carros. Combinado? Revisão mais que brutal, modelo garboso, moçada. Essa aqui é a 3.0 aspirada, certo? Acabou de mexer nela aqui, montou, radiador chegou. Aí o cliente olhou e me perguntou, o que, que é isso aqui, Neto? Ele perguntou para mim, o que, que é isso aqui? Eu falei, ó, isso aqui não colocaram o magnético da hélice ou a embreagem viscosa. E aí, ou a embreagem do ventilador, e aí fizeram um suporte do torno, moçada. Olha o peso. Olha o peso disso. Tá vendo? De ferro maciço. Olha, isso aqui pesa demais. Foi bem feito. A verdade tem que ser dita, moçada. Foi muito bem feito, viu? Serviço de torno muito bom. Olha aí. Bem feito, certo? A peça bem feita, só que embora muito pesada. E com, se for de alumínio, seria quase perfeito isso aí pra usar. Aí falou, vamos colocar um novo. Aí eu pedi um magnésio da hélice novo, ó. Colocou novo agora. Beleza? Vamos escutar. Ô, menino chinês, dá a partida aqui, menino chinês. Vamos escutar a melodia, então? Depois de uma revisão desse porte, desse padrão, vamos escutar a melodia, moçada. Aí ele, moçada. Filho de Dona Salete. Tá lá. É muita melodia, né? Vocês perceberam que ele tem uma turrada mais grossa, né? Você viu que ele tem uma turrada animalesca. Esses motores de 3 litros tem essa toada, né? Tá rindo aí, meu chinês. Aqui, ó, tá rindo. Aí, moçada, vocês perceberam que ele tem aquela turradona meio lembrando um pouco o Triton 3.2? Então, esses motores 3.0 eu já percebi. Tem essa turrada. Mas você viu que tem aquele castanhadinho da 2.8? Que esse motor aqui é o 5L. O da Hilux 2.8 da Garbosa é o 3L, certo? Ele tem um som que lembra um pouquinho e tem uma turrada do motor 3 litros. Beleza? Então é isso aí, moçada. Tá quase pronto aqui a revisão mais que brutal desta Hilux, modelo semi-garboso, carroceria de madeira, pronta para o trabalho. Claro, moçada, ele deixou funcionando a parte mecânica para trabalhar, tá? Por exemplo, o cliente não mandou mexer em ar-condicionado. E a gente também não mexe com ar-condicionado aqui. Beleza? A gente não trabalha com essa parte aí. Então, isso aí, moçada do BDA Hilux semi-garbosa. 2000 anos depois. Moçada, com essa garbosa de fundo aí, a garbosa Celestina, que terá o vídeo dela em breve, eu quero gravar o encerramento da revisão brutal desta outra semi-garbosa, que afinal a caminhonete saiu, não estava na oficina, não deu para gravar o final. A caminhonete ficou excelente, já está na fazenda, já está trabalhando e ficou nota 10, beleza? Aquela coisa, você quer ficar, aquilo que eu sempre digo, quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4, das revisões, manutenção, peças, fluidos, tudo que você precisa de informação para cuidar bem da sua caminhonete a diesel,
Então se inscreve nesse canal. É aqui que você tem que se inscrever, neste canal, que é o canal da família brasileira. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Beleza? Então se inscreve aí, ativa o sininho. Se você ativa o sininho, você recebe toda vez que eu coloco um vídeo no ar, você recebe aí no seu celular o bannerzinho com o nosso vídeo. Olha só que mágica, sensacional. E o mais importante, não custa nada. Depois você dá like no vídeo e compartilha nas suas redes sociais, beleza? Então, moçada, dessa Hilux aqui teremos vídeo dela em breve. E dessa maneira nós encerramos mais um vídeo do BDA com modelo semi-garboso. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!